Sabemos que a aeronave atençou a uma hora, apesar de... O que é isso? A Estátua da Liberdade é um boneco de neve. Anunciaram mais à imprensa e foi declarada lei marcial. O que é lei marcial? Como vamos saber se estão vindo? Estão vindo. Prontas? Papai! Não pare de correr! Está afetando o mundo todo? Alguém está saindo melhor do que nós? Perdemos a costa leste. Não temos notícias de Moscou. A vida na Terra acabará em 90 dias. Nós temos o dever de evitar isso. Não posso deixar minha família. Não pense que sua família está livre. Quando estamos falando do fim da humanidade. Eu não quero deixar vocês, mas eu tenho que ir. Vou manter nossas filhas a salvo. O memorando foi enviado desta unidade. Ninguém se deu ao trabalho de ler. Se eu pudesse entrar na Rússia, por onde eu começaria? A Rússia é um buraco negro. Eu quero respostas. Karen? Sobrou alguma coisa por aí? Essas coisas devem ter um ponto fraco. Cada humano que salvamos Papai! É um inimigo a menos.